Bem-vindo ao canal Radar do Vale TV. Ainda não é inscrito? Então inscreva-se, deixe seu like e seja parceiro do canal Radar do Vale TV. Quatro pessoas morreram em um trágico acidente registrado na rodovia PR-542, entre Colorado e Alto Alegre, no noroeste do Paraná. O acidente ocorreu na noite desta quarta-feira, 6 de abril. De acordo com informações da Polícia Rodoviária Estadual, um carro modelo Astra, com placas de Colorado, ocupado por quatro pessoas, invadiu a contramão e bateu de frente com um ônibus com placas de Londrina. Segundo relatos, logo após uma curva, a motorista do carro teria perdido a direção, vindo a bater de frente com o ônibus. O carro ficou totalmente destruído. Todos os ocupantes do carro acabaram morrendo. O motorista e passageiros do ônibus não tiveram ferimentos. Quem conduzia o carro era Elaine dos Santos Pereira Matias, de 32 anos. No banco do carona estava um homem de 32 anos que, segundo informações, seria o companheiro de Elaine. Já os passageiros do banco de trás eram os filhos de Elaine: Pedro Eduardo Frutuoso da Silva, de 18 anos, e Ana Vitória Frutuoso da Silva, de 11 anos. Com a força do impacto, os corpos ficaram presos às ferragens do veículo. Os corpos foram removidos e encaminhados ao IML de Paranavaí. A polícia irá investigar as causas do acidente e, segundo informações, a família seria moradora de Alto Alegre, no Paraná.